bateria de adrenalina. O Lúcio cagou na calça. Falei que eu me trouxe a fralda. Consegue sair, Zé? Eu não tô muito com as pernas boas, não. Bambiado. Ai, não pode ser. Ai, que poxa. Tá tudo bem, Zé? Ih, comigo tá tranquilo. Meus ouvidos estão trincados. É? Tá? Eu, por incrível que pareça, não, mas geralmente fica. Agora eu quero ver a reação do Zé. Entrevista com o nosso amigo Zé. Ele tá tremendo ainda, ele falou. Daí, Zé, me conta aí qual a sensação de uma viagem alucinante. Você tá louco, filho. Tá morrendo do coração? Tô tremendo até agora. Tô com as pernas tudo molhadas aqui de suor, filho. Ou é mijo, sei lá. Mas eu tô tudo molhado aqui. Calor do cara. Não gostou, Zé? Ah, sei lá, não sei nem se eu falei que gostei, mas eu não gostei. Vambora, vambora, tá bom, vambora. Caiu a ficha, né, velho? Nossa.